Boa tarde, boa tarde, boa tarde, boa tarde. E na ser breve conversação com vos. Opera só mais um bocado. Vou partilhar. E ao se só chamar a atenção. Não está para momentos oportunos. Não está para hora que tem. Boa tarde para vocês. Mano Micas, boa tarde. Carlos Vera, boa tarde. Não vem para mim. Agora um cana para piano, vem deixa só. Recado, primeiro vez que Gervais Silva Lopes já vem para mim debruçar sobre Jacques. E cá, os que na papel, não deixa a voz. Só uma chamada, é assim uma espécie de aperitivo. Foi abrir vontade para vir comer. Não vem para piano de uma forma geral. Muito bem. Não espera mais um bocado, não tem gente um bocado na linha mais. Quando vem para piano. Usa na Guiné tem que acabar um bias, tem que bater limpo. Não nota pera no Jubi, projeto, porque é muito importante. Galera, boa tarde para o Asturo, Kalinda Mbalo, Lisete Gomes, boa tarde a Asturo, Ansumani Kassama, Eliseu, boa tarde a Bujamba. Não, espera mais só um bocadinho, mais 2, 3 minutos e rápido. Um cana tarra, um cana diga nem 10 minutos, não sai. Só para deixar aviso no ar. E na outra vídeo, para convidar a voz. Ou vai o vídeo, para outro, tendo um som mais ou menos guerra que tem na jaca. É importante para não começar a pôr em outro, para a gente tudo está a par. Já me chamo para boa tarde. João Lopes, a partir de França. Boa tarde para vós, Turulina, França também. Odete Nascimento Silva, Duque Duque, Fatou. Boa tarde, Apostura, boa tarde, Alberto Sá, boa tarde. Vou pegar rápido. Dentro de 2, 3 minutos, não chega sempre só a tarefa para começar. Para a gente se poder enquadrar guerra que tem na Jaque e o porquê. Qualquer agenda que dita, não é em papel. E tem que ver papel, porque, ora, como você parte de um projeto, o Capuri, segundo de cara. Botem que vem para empapear e bom para a gente tudo se ver. Para nós lá. E agora você vê, nunca chegar segundo ninguém, a mim fazer parte do projeto do Domingos Simões Pereira e atualmente a mim é militante de PAIGC. Portanto, entender como é militante PAIGC para via de ideologia de Cabral que o próprio Domingos Simões Pereira está a seguir. Mas não vem para vir papia. Não te ganha sempre. Muito bem, boa tarde para vos tudo. Joaquim Mendonça, a partir de Espanha, de Itália, El Gato, Madio. Boa tarde. A osse primeiro bias, que boia, Gervásio Silva Lopes, na vim para vir papia de eleição de Chaco. Pensa, a vos tudo gostando acompanhar. A mim, tenta manter aqui distante, naquele aspecto como manter aqui distante. Manter aqui distante, entender como é. E uma estrutura de partido, onde é que jovens que a mim entender como é. Tudo que jovens que fazem parte de estrutura de Jacques, não entender como é. E que eles somam a nós, o Tchano, o Padre. O Padre que é pioneiro da Bélgica, já assim. Que tempo vai era uma estrutura de partido única. Automaticamente, eu estou obrigado a ser o pioneiro Abel Gyasi, ora que não entrava turma, não pensa como é, a vossa turma se vê depois da independência. Antes de aulas começar, não está a falar pelo PAIGC, Força Luz que guia o nosso povo. Tudo um pessoal que está a falar, tudo gente está a responder, somos continuadores de Cabral. E está assinado a ideologia de Amílcar Cabral na formação militante, antes de a formação militante dentro da escola, que cedo. Idade que compreendido, até 14 anos de idade, está falando o padre pioneiro Abel Gyasi, está começando a flor de setembro, vou começar o Waipa pioneiro Abel Gyasi, depois, não tem aqui que não está falando, de 14 anos para 15, está falando o lenço vermelho, que serve como sair de 14 anos para 15 anos, o Camba para Jacques, até 35 anos, aquele que estatuto, aquela que ideologia da Amílcar Cabral, que está assinado na Guiné. Depois também parece democracia na Guiné, existe, mas
que filosofia, próprio pensamento do Amílcar Cabral continua dentro do PAGC, já que não é o papel dele, que Juventude Africana Amílcar Cabral, e continua. Entretanto, ao um dia, entender como, minha idade mais já, porque na Constituição da República de Guiné-Bissau, em conjugação com o Estatuto de Jacques, e fala de como, ora que sai do par de pioneiro Abel Diassi, 14 anos, comba para 15, abo e Jacques tem 35 anos, lá, idade de juventude, para ver que é porque pude assumir, consoante a Constituição da República de Guiné-Bissau, pude assumir cargo de presidente da República, abo de ocupa-se parte de Jacques. Tá certo. Então, para ver que lá, para ver como, a mim entendi como a PAIGC é o único partido que tem essa democracia dentro do próprio PAIGC. Domingo Simões Pereira e alguém que tem essa democracia interna dentro do próprio PAIGC, para ver esse guia ideologia de Cabral, de que Cabral papia de missão que é importante, e fala como não luta acabando em Salma, que ele fala isso que não faz 11 anos na mato, apesar de ter grande valor, mas programa mínimo. Desenvolvimento de país que programa maior e fala que não vai entregar aqueles que têm mais preparação do que nós. Aquela câmera que Cabral fala, gente. Gente que está contente, entende como se Cabral fala assim e fala não como não, para ver ali engenheiro, então ele só que não vai passar adiante, a não fica para trás. Que ideologia que ele leva para frente, ele decidiu matar Cabral. Mas aquela Cabral me mostrou. Cabral me mostrou como a ambição de cumprir um país. E mais só de que pegar arma para luta. Qualquer pecador por ir pegar arma para ir para luta. Não reconhece aquilo, não entende de como. Combatente liberar a pátria tem que continuar respeitar para ser arma, alma, honrado. Mas Gervásio que é bem linda para mim para pés. O que é que acontece? A nossa tia Domingos candidata, na papel de minha pessoa a mim. Na papel de outro gente que pode testemunhar. De caso de furtar. A nós não vai para seguir a ideologia que Domingo toma de pé de Cabral. A nós não vai, antes de olhar, não acaba ainda que ideologia de falar de PGC. Não vai para seguir Domingo durante anos, tudo para ver nós é como. E alguém que encarna princípio, pensamento do Cabral. Todo jovem, até Domingo tinha Guiné-Bissau, todo jovem torna ativo na vida política. Número de licenciados mais aumentando a Guiné. Domingo teve coragem dentro do PGC para fazer reforma, para o PGC riba para tornar na direção que Cabral me esteve a partir. Que programa maior para fazer ele e organizar mesa redonda e fazer mangas e coisas que ele levando a nós não conseguir seguir, não declarar a gente estúrgula, não está seguindo isso para ver Domingo que está ali. Mas não entender como, depois o PGC começou a fazer reestruturação e preciso aparecer alguém que não tenha coragem para tornar PGC no caminho que o Cabral me esteve. Mas para eu fazer aquilo, e na, tudo a gente está na noção de como, tudo a gente está na noção de como, e eu não tenho uma guerra que é guerra fácil, que o Domingo tem aqui guerra que é guerra fácil, não tenho noção para aquilo. Então para ajudar, leva PGC no pensamento ou no caminho que o Cabral me esteve, a nós não decidir arregaçar manga, não militar como militante de PGC. Outros que vai seguir o projeto de Domingos Simões Pereira e continuar a tornar simpatizante de PGC. Muito bem, tem ali, nada que está mal. Agora, a mim defende que projeto, para mim não acha como é projeto, um projeto de Domingos Simões Pereira, não acha como é o projeto mais próximo ao pensamento, à ideia de Cabral. Um capuri, bem, e abril, assim, para deixar de mão a beijar. Para ver, de como outros gente entender de como, aquela que forma deles é nula. E o seguinte, não vai só para ontem, não usa que fácil. Que fácil. Me fala a voz de como, a mim nunca pronuncia nunca sobre Jacques. Porque entende como, disputa que tem na Jacques, e jovens, tudo, camaradas que fazem parte do partido. Aquela que a mim entender, é como andam cá, pronunciar nunca sobre Jacques, nunca tomar nunca uma posição, nunca fazer aquilo para ver que é porque eu entendo como é partir roupa suja para lavar na casa. Tudo gente se está na luta, entende logo a princípio de como se luta e para bem-estar repartido. Agora, que é que Gervásio Silva Lopes não deixar claro, cá na seta,
Cada seta foi criado um partido dentro do outro partido. Cada seta foi existir mãos ocultas dentro de um projeto que de jovem para atingir liderança de partido, a não ser não vai discutir no Congresso. Cada seta, gente que fica satisfeito, quem sabe como é, tem toda a autonomia, tem tudo porque democracia para discutir, cada seta, para não anular nada que acaba anulado no Congresso. Porque aquilo aqui é órgão máximo. O que é que Gervásio me fala aqui? E bom para um papel limpo, para que a como nasce o letra, para a gente falar, não, Gervásio, para o papel, não fala nada. Não tem que vai para coisas limpo. Um coisa é o seguinte, a não se vê perfeitamente de como, gente, sempre me falaram como existem mãos ocultas, nem projeto Jack. Mas a gente tem que entender como Jack como partido dentro do partido. Já que estrutura de PAIGC, já que com uma forma que a gente tem que utilizar, se você é o descontente. A não matem, onde é que domingo Simões Pereira fica fora? E papiado existe mangas de contestação, onde é que a gente fala com mais, tem que reunir esse, tem que reunir esse, tem que reunir, com nosso vivo com mais, e barrar, e faz parte da democracia. É falando com mais, domingo Simões Pereira está ali, tem que vai. Mas, antes de partir, não entendi também como o próprio líder do partido tem essa família. Próprio líder do partido também tem essa vida. E a não saber como organ sempre um risco tem não cal. Nunca por isso põe a vida em causa, porque entendo também de obedientes que não papel comigo, gente que não fala no tal. Rosemary, cuidado, coco vai para lá, se vai para lá, que casa tem cachorro. E não morreu. Rosemary, quando é caminho de noite até assalta gente. E cá com o papai ainda aqui caminho, que está mostrando mais um dare. Gente pensava como nunca domingo cá na riba de Né. Gente pensava como domingo cá na riba de Né. Gente toma compromissos. Pensando como domingo cá na riba de Né. Domingo vem riba de Né. Que compromisso. Gente vai para já fundo, quer dizer, vai para já. Entra vai tipo numa relação profunda que compromisso onde é que acaba por voltar para trás. Uma vez que acaba conseguir voltar para trás, não tem de tentar criar já como sendo um partido com a guerra contra outro partido. Minha pergunta é a seguinte: nunca não vai longe, não vem papia, como fala a voz aos 9 camaradas de Conquatsa. Se você ouvir vídeo, não vai para a minha página. Ora, que a gente ouvir tudo, você é enquadrado. Nada vos pelo menos 3, 4, 5 dias para ouvir. Para ouvir, entender. Para não apontar vos, simples. Simples eleição na JAC, que estrutura de partido. Simples eleição do DEMO, que estrutura de partido. Simples eleição, simplesmente, nem órgãos assim, tudo que não pode papel da LPGC, que estrutura de partido. Por isso, é tanto ataque, não quer negar, não quer para perder. A nosso turno não definir democratização de partido, que lá que domingo estava a pé dele, império de lei. Mas quem é que manda? Gente, por exemplo. Vou desculpar. Quem é que manda? Se existir e reunido Comitê Central e reunido Biro Político, onde é que a gente teve a oportunidade, onde é que domingo coloca-se lugar em disposição? Que é que manda existe tudo, voto em unanimidade, existe mangas, coisa. Ou por que é que manda? Que é uma 500 por bem parando com uma e que existe mãos ocultas atrás da eleição de Jacques. Que é que manda a gente não usar a eleição de Jacques para atingir o presidente do partido com força? Que é que manda a eleição de Jacques e ser uma coisa de vida ou morte? Ou por que é que manda parte de dirigentes de partido que convidaram, não para ver caso, por exemplo, de. Está muito nesse papel que nunca conheci, não ouvi falar dele que eu. Mas, segundo informação que eu ouvi, é falando com ele com Quadza. Papai foi convidado simples na estrutura de um candidato. Aliás, convidado papai para a hora. Se papai vai falar, gente, se como? Dirigentes de partido que podem tomar parte. Ou por que que mandei convidado. Como é que se nome? Eu falei de com Quadza. O porquê que manda convidar, o porquê que manda mediante aquilo e na lança domingos recado? Se a nós não falar de como e que por existir dirigentes que não tomam partido
de um dos candidatos, uma vez que a nós tudo camarada de partido. Essa pergunta que deixa antes não vim papia, porque a mim também não tenho nenhuma coisa de papia, não tenho também nenhuma ambição, não tenho tudo, só uma maneira que tudo gente está, mas não entendi como, para poder evitar que grande confusão. Não tem tudo de concentrar com uma ambição, não luta para um bem maior que ser o nome de Guiné-Bissau. Porque não vai provar tudo, porque agora não luta para combater José Mário Vaz. E na José Mário Vaz, não sabe como é que esperança de Guiné-Bissau perdido. Como é que mesa redonda, que dinheiro com angariado com a tiga. Não vai poder falar gente tudo, como não luta para que ele não combate José Mário Vaz, para não repetir mais na estaca zero de falar gente como José Mário Vaz tinha a razão. Para ver o quê? Para ver de ambição. Pensa como é. E preciso, para não vai com calma. Então, portanto, não põe vídeo para hoje. Para hoje, como existe mãos ocultas, existe gente que ir enfrentar domingo de cara a cara, que não me estipunha lá de costa. Ou quando apunha lá o adversário de costa, e se não como está na posição que eu prometi para ter na defesa. Então, Gervásio Silva Lopes já me encanta ninguém. A mim, simplesmente, encontra gente de cara limpo de como fazer parte do projeto do Domingo Simões Pereira. Não faz parte de coisa de Domingos Simões Pereira. Então, portanto, ora que é projeto atacado democraticamente na CETAL, se na covardia, nunca na CETAL, Gervásio Lopes, na bem simplesmente para mim responder, porque nunca não fica, nunca vai para a joelha de uma forma omissa para deixar que projeto cai para a terra. Sem falar como é que existe mão oculta, já que existe mão oculta, que é a forma que a gente tenta. E existe dinheiro sussos que tem estado na púrula, forma que gente na faz para por roubar domingo liderança do partido. E que até ninguém, em cada papel na era moderna, na Guiné-Bissau, que democratiza peja sem mais que Domingos Simões Pereira, falsiro se rifo nhamadio a falar. E fala, que é que me impedir? Que Carlos Gomes pega no atrás e te manda para Yalsamão, ninguém quer por ser o candidato, ninguém quer por ser nada. Cipriano, papia. É falar, não, está tudo o partido falar de como botane, a boa botane intenção para vai para primárias de partido para ser presidente. Que existe nenhum estatuto que fala automaticamente como vou nomear como candidato do PSC, eu vou falar meu candidato nato. Que existe candidatura nato. E bem, e mostrava a gente como Domingos, que tinha sido ditadora, Domingos que não sei o que é, Sirifo Nhamadio, falecido Sirifo Nhamadio, que Deus o tenha. E fala assim como, que aquele pericadão, como andei expulsado do PSC, e só para democraticamente para militantes do PSGC Baku de quem quer mestre. E acontecer, Domingos Simões Pereira, urna produzir diante de tudo, gente que falava gente como a partir do castelo domingo, humilhei-lhes na urna, e que humilhei-lhes para falar do Comá, e pôs gente para Yalsamão, gente para fazer que, e foi voto secreto, gente tudo a cujo. Se eu fui chamado, eu respondi e falei, essa vai só cumprir. Campiri, e fala, não continua tendo admiração para domingo, porque é só Campiri Cadogo que manda expulsar no Cubajó aí de PGC. Esse que não pedi só. Porque agora custa para ganhar. Se ele ganhar mais, quanto voto aqui tem? 3. Cipriano tem que fazer campanha 5 anos para um voto pequenino, domingo massa, eles sujam o terceiro voto, tudo domingo massa, ele cura 5 vezes tem voto. Então, que problema acaba? Gente que me está atacando domingo, simplesmente, é ter toda a autonomia. Agora, não para utilizar já que estrutura do partido para não entender como não alcança no fim, ou para não entender como se não toma dinheiro sujo, pensando como domingo quando arriva a Guiné, a os não afronta, porque não punça da cara para pôr tudo bardade para bardade. A mim que tem dois caras, a mim projeto do Domingos Simões Pereira, que não defende que simples, qualquer pecador também tem. Se a própria autonomia, aquela que está falando de democracia dentro, usa para defender. Depois, a mim que está coabitando, por exemplo, com alguém para vir com uma e me defender, só quer defender, não. Mas, e tinha a verdade, para não limpar tudo. Não pensava como não queria entrar, mas não entendia a idade, mas já, nunca me sabia nunca pronunciar sobre o problema de já, me sabia manter neutro, porque e fazer parte do ramo do partido que está dentro do PSGC. Nunca me sabia não usar como um partido dentro do outro partido. Aquela que existe. Gente, com o Congresso, então é uma gente na reunir pecadores em uma campanha eleitoral. Será que vou falar de democratização, por exemplo, na juventude dentro do PRS? Vou falar de como existe eleição na JAC?
na Madem, na Moadem ou Coadem. Só a partir do Cabral que dá gente que oportunidade. Ou porque é que manda gente, se a um dia não cobra domingo como é que é democrático, domingo é que é democrático, quem que não tem na Guiné, nem líderes tudo partidário para falar como é que é democrático? Quem que não tem na Guiné, quem que ganha tudo eleição que está falando assim, mas se para ver em mim, povo cana que tiver sofrido e deixa. Gente, tudo, mas que mesmo gente que está falando ontem, mas domingo que tem que ser até tipo política, porque não é terra, mas que mesmo gente que não fala gente, mas domingo ditador. Bem, não tem, tem que ser coerente. Não tem que ser coerente. A nós tudo que está sinta, não falar de como, domingo, mas Amílcar Cabral vai para Conakry. Para ver o quê? Para ver, gente olha como as vidas têm risco. Porque guerra é só para fugir. Você tem que guerrear na gabinete, tem que ter relações internacionais, tem que ter tudo. Cabral vai para Conakry. Então será que Cabral vai para Conakry para ver como é que não. A minha Cabral vai para Conakry porque não é estratégia que é elaborada. É por continuar a ter contatos. É por continuar a receber fornecimentos de arma. Então se domingo vim sentar ali na Portugal, segundo a declaração de homem com quase, se como... Se puder, pede se tem poder, domingo está estando aqui, se pedir poder, está sentindo na Portugal. Se domingo a nós tudo, não falar de como, essa nova esperança que a Guiné-Bissau tem, ou outro está falando até a última esperança, que nunca estamos para a gente falar a última, e nova esperança para relançar a Guiné-Bissau. A gente falou como domingo tem que preocupar com a vida, que segurança da vida, peça ainda na Guiné e tenha calma. Domingo, se eu sentar massa, está sério, tem preocupação do próprio dirigente do partido, contendo como domingo tem que estar. Pé massado com uma novela, pé rompido, pé matado, pé fugado, pé matado. Só assim. Não está com a voz. Supremo Tribunal que tem problema. Onde é que nós juventude está nele? Onde é que dirigentes do partido está nele? Se só quando rouba o Supremo Tribunal. E uma ingerência que não haja. Greve tem de todo o setor. Que é que é o problema que tem aqui primários do país? Onde é que a gente está nele? Quem que está a firmar semanalmente para combater o regime que não se vê ditatorial? Que é o domingo que está papel? Onde é que a gente está nele? Onde é que a gente se preocupa com a revisão constitucional que se só come se toma? Onde é que a gente está nele? Ah, a gente se torna tudo como Nuno. A gente entende que na política pode ter na política que por vai rapidamente pode ter aqui castelo suma de Nuno. Na política que por vai rapidamente para comprar casas na Baculina Cruzeiro, comprar casas na Costa Vazeiro. A gente entende que rapidamente, da forma para fazer aquilo, domingo estava para o império de lei, quando coabita aquilo, não tenta cercar. Estrutura na PGC, se você cerca aí domingo, contando para quem que bota, né? Calha que gente os filhos de Guiné-Bissau volta para a política, calha que o filho de Guiné-Bissau torna excitante na questão de política. Além da era de Domingos Simões Pereira. Algum dia eu vou tirar o filho de Guiné, estava aqui, tem era para esquecer. A hoje, tudo franja, tudo faixa etária, tudo lado que não vai. Botou aí filhos de Guiné que pariram na Europa, hoje está interessado. Na papel política, na papel, para ver, está interessado na política, para ver que forma de política que desce petice, para a Guiné-Bissau. Se não me seguirar dentro do partido, não guerra de uma forma democrática, quando vai segundo uma estrutura, para não criar um partido dentro do outro partido. Essa que eu aviso com o passar, como é? Na bem, para bem papia. Na bem, para bem papia, na pera, na subtanã. Na bem, na bem papia, enquanto a gente só, como é? Na bem, para bem pronunciar sobre questão de chá. Se a gente pensar como é que usa jaque de uma forma para poder atingir fim, cara, quem que tem esse compromisso que chega profundo? Não quando aceita. Agora, não aceita, jovens vai discutir na jaque, eles, agora que jovens vai para discutir, não tem nada para meter, é só uma que não quer meter. Mora aqui na parte, estruturas de partido, quando vai para lá entra, como forma de tentar entender como é que não vai para lá ganhar vantagem política para atacar Justino, é Domingos Simões Pereira, Gervásio Silva Lopes na passe. Sem nenhum problema. Não tem nenhum problema porque a minha compromisso não tem nada com ninguém, que o povo de Guiné-Bissau. Não tem nenhum compromisso com o domingo, com o projeto do domingo, na sentido de como não acredita como que projeto que tem real compromisso com o povo de Guiné-Bissau. Ponto final. Mais do que isso, desse não tem aqui problema. Muito obrigado pela atenção. Deixa só chamada de atenção. Não vai partilhar vos vídeo para ver como que a gente está atenta. É falar no vaso de como é que a mestre para dirigentes meter na coisa, mas não é a gente tem que estar na recrutar dirigentes de partido para lançar recado, para dar dito, para dar gente de povo de fora de, na papia. Ah, não, não é ninguém de quem que vai na Madem. Domingo ainda utiliza o Conselho de Jurisdição.
Mas nós aqui, dia que domingo, Ibrahim sabe como era roubar, ministro roubar o partido, o que é que fala? Não vai para Bissau, não vai acercar tudo que montrou-se. Na reunião com o Conselho Permanente, vai acercar montrou-se tudo. Fica assim que fala. E para ter estatuto, não. Mas não há algum jovem saída de Madem para falar com Manau, o que é por cerca de gente sem estatuto, que fala porque partido e caribó. Mas algum dia domingo eles falaram, não, domingo está para sempre, como é que tem força para papel no Conselho de Jurisdição. E tem maneira que vai ser democratizada mais do que a tempo. Muito obrigado pela atenção. Não bem. Com licença, vou ter a continuação de bom domingo.